Ai. Sai na tia pra ver, hein? Pegar na cabeça dele ali, já era. Pegar a atrapalhando na cabeça dele ali, já era. Eita! Desce. Filma aqui. Filma. O cara é sério, tá doido. O cara é cego, é? O cara viu aí, bicho. Tu é doida? O cara é cego, só pode ser. Deixa eu puxar aqui pro senhor. Pega uma água, varão, pra ele. Pega uma água pra ele aí, ó. Rapaz, mas esse bicho é cego, só pode ser, ó. Tá doido, eu ainda disse, rapaz, vai bater, quer ver? E eu pensava que ele tinha visto. Misericórdia. Rapaz, mas foi feio o negócio, ó. Meu Deus do céu. Rapaz, o cara do caminhão, bicho, acho que ele vinha conversando. Pode ser que eu ainda disse, vai bater. Meu Deus do céu. Olha o destroço aí. Jesus tem misericórdia. Pensei que ia incendiar, meu.